Olá pessoal, meu nome é Hilton Barros, eu sou médico ortopedista e vou falar um pouquinho sobre a nossa área de atuação nessa palestra do grupo Envelhecimento Ativo. Queria agradecer inicialmente pelo convite e em participar nesse grupo tão importante de pessoas que atuam pela saúde, né, de uma comunidade de pessoas ligadas à Santa Casa de Maceió. Nosso tema hoje é ortopedia, como eu falei, a minha área de atuação. Na ortopedia, a gente estuda o aparelho locomotor. E o aparelho locomotor, ele é composto por uma série de estruturas, tá? Então a gente tem os ossos, a gente tem as cartilagens, músculos, tendões, ligamentos, sinóvia e a fáscia. Então o que é a função de cada estrutura dessa, tá? Os ossos, eles têm uma função de dar sustentação para o corpo. Além de dar sustentação, eles servem para outras coisas, para depósito de minerais, para proteger as outras estruturas nobres, como, por exemplo, a caixa torácica, que protege o pulmão. Então, tem uma série de funções. Mas na nossa área de atuação do ortopedista, a gente trata daqueles ossos que servem para dar mobilidade, para dar sustentação, para que a gente possa se movimentar. E aí, para que eles tenham função, a gente precisa dessas outras estruturas. Então, as cartilagens, elas normalmente se situam nas juntas, nas articulações, dando mais fluidez naquele movimento, permitindo com que aquelas articulações se movimentem de uma forma mais fácil, tá? Os músculos, eles atuam tracionando os ossos para que a gente consiga imprimir aquele movimento nas coisas do dia a dia. Então, os músculos do aparelho locomotor, os músculos esqueléticos, eles funcionam tracionando os ossos para que a gente consiga, com habilidades finas, alguns músculos, como os músculos da mão, ou habilidades mais grosseiras, como os músculos da coxa, da perna, que servem para a função de locomoção. Para que o músculo atue de uma forma mais eficiente, a gente tem os tendões. O que é que são os tendões? São aquelas estruturas que ligam o músculo ao osso. Então, eles tornam aquela força muscular muito mais eficiente e ajudam também nesse movimento da gente, na locomoção. Os ligamentos já são estruturas que ficam próximas às articulações e que deixam aquelas articulações mais firmes. Então, a gente tem um exemplo do ligamento do joelho, o ligamento cruzado. A pessoa que não tem um ligamento ou que tem uma lesão do ligamento cruzado, ela sente aquele joelho falsear. É como se não tivesse a segurança na hora de movimentar. Então, o ligamento ele ajuda a dar segurança para que aquela articulação que tem que ter movimento consiga fazer o movimento, mas de uma forma firme. Sinóvia e bursa são essas estruturas que normalmente estão próximas às articulações e próximas aos tendões. Elas contêm líquido, tá? Que permite com que haja uma lubrificação daquela região e com que se deslizem as estruturas de uma forma mais fácil. E a fáscia, vou falar em fácil, né, fazendo o trocadilho, a fáscia é uma estrutura que envolve, é um envelope, que envolve toda a coxa, toda a perna, envolve os músculos e deixa todas aquelas estruturas mais unidas. Então, é uma área de atuação, ortopedia, que envolve uma série de estruturas, como eu falei, cada uma com sua função e que a gente tem que saber, na nossa prática clínica, diferenciar se uma dor é do osso, do tendão, do músculo, para poder saber fazer o tratamento adequadamente. Nessa nossa área, a gente trata todas as idades, desde o recém-nascido, às vezes até no útero, antes de nascer, até o idoso. E aqui eu vou focar minha atenção mais nessa idade aí tão importante, né, no paciente mais idoso, na pessoa mais idosa. E no idoso, a gente tem diversas características. A gente tem aquele idoso mais frágil e tem aquele idoso mais ativo. Nem sempre a idade diz o grau de atividade da pessoa. E eu tenho certeza que vocês que estão assistindo, porque participam desse grupo e fazem atividades regularmente, vão estar sempre mais no grupo do idoso mais ativo. E é importante a gente manter esse grau de atividade para ter menos doença. Não só doença cardiológica, doença pulmonar, mas também para que o aparelho locomotor, todas aquelas estruturas que eu falei lá atrás, estejam mais saudáveis e a gente consiga ter uma vida melhor. Mas falando um pouquinho de doenças, eu vou citar, fica longe de mim falar sobre todas as doenças da ortopedia,
Mas eu vou citar um pouquinho as doenças principais que a gente vê no dia a dia, tá? As principais doenças ortopédicas. Então, eu enumerei aqui 4 doenças, para não falar de muita coisa, tá? Então, a gente vai falar um pouquinho das doenças do ombro, tá? Em geral, de uma forma mais geral. A gente pode até depois, em outro momento, fazer aulas específicas. A gente vai falar da artrose, da osteoporose e de fraturas, tá? Quando a gente fala do ombro, a população, qualquer pessoa, quando pensa numa dor no ombro, pensa logo numa bursite, né? A nossa avó, a minha avó, dizia, ah, tô com dor no ombro, é uma bursite aqui. Mas o ombro tem várias outras coisas que podem estar lesionadas, acometidas. A bursite é uma delas, a bursa, né? Que é a bursite é a inflamação da bursa. Para vocês terem uma ideia, se a gente olhar aqui para esse quadro, essa bolhazinha que tem aqui, essa bolsa, é a bursa. Então, o que dá bursite é a inflamação dessa bursa. Mas, logo abaixo dela, tem um tendão, essa estrutura mais branca, e um músculo. Esse músculo é chamado de supraespinhoso com o seu tendão, que se insere no osso. Então, confunde muito. Você tiver uma dor no ombro nessa região, essa pode ser uma bursite, mas pode ser uma lesão desse tendão ou uma lesão muscular. Pode ser uma tendinite, uma inflamação desse tendão. Pode ser uma ruptura. O tendão ele pode, com o tempo, se desgastar e se romper. E nessa ruptura, a pessoa fica com dor e com limitação para conseguir fazer alguns movimentos. Principalmente, no caso desse tendão, o movimento de levantar, de elevar o braço. Então, às vezes, a gente observa que não está conseguindo pegar um objeto no lugar mais alto, numa bancada, no armário, porque dói. Isso pode ser uma bursite, mas pode ser uma lesão desses tendões. Tem vários tendões aqui. Eu vou citar o supraespinhoso porque é o mais comum, que tem lesões com mais frequência. Além disso, a gente tem o bíceps, que sai daqui do ombro, desce. Tem a própria articulação, que pode ter um desgaste do úmero com a escápula. Tem outra articulação aqui, que é da clavícula com o acrômio, que é esse ossinho aqui de cima. Então, qualquer inflamação, ou numa articulação, artrite, ou no osso, tá? Um problema ósseo, ou um desgaste mais embaixo no escápula humeral, que é essa articulação de baixo, ou uma inflamação no tendão ou na bursa, pode causar dor no ombro. Então, é importante no exame a gente determinar qual é a estrutura que vai estar mais provavelmente acometida. E aí a gente complementa, se tiver dúvida, com exames de imagem. Aí vem ultrassom, ressonância, quando é necessário. Falando de uma outra doença, a gente vai falar da artrose. Artrose é um desgaste da cartilagem. Então, quando a gente observa esse joelho aqui, a gente vê que tem o fêmur aqui, a tíbia, e entre eles tem uma cartilagem, que é uma estrutura translúcida, brilhosa, que tem... Ela, a gente conhece a cartilagem quando vê quando o ossinho de galinha, por exemplo, que a gente tira, a gente vê aquela partezinha da junta. É isso, a cartilagem é uma estrutura que desliza melhor. Nas pessoas que têm artrose, você vai ver um desgaste nessa cartilagem. Então ela começa a ficar inflamada, começa a sumir. E aí você olha para esse lado aqui, um osso que não tem mais cartilagem, onde já ficou batendo osso com osso. Então esse joelho, ele já tem um desgaste nessa cartilagem, que é o que a gente chama de osteoartrite ou artrose, mais comumente conhecida, tá? Essa osteoartrite no joelho pode ser entre o fêmur e a tíbia, ou entre a patela, que é a bolacha do joelho, a rótula, né? E o fêmur. E isso causa dor, causa limitação de movimento, causa dificuldade para fazer as tarefas do dia a dia. Da mesma forma, a gente olha aqui para o quadril. Aqui é uma bacia, a gente tem a articulação coxo-femoral, que é a articulação do quadril. Se vocês olharem desse lado que eu estou com a seta, não tem, a cartilagem está limpinha. Agora, nesse lado, ela já está toda achatada, toda derretida, parece que está derretida e tem um desgaste. Então, esse é um quadril com uma artrose, tá? Uma pessoa com artrose no quadril, às vezes, tem dificuldades para tarefas simples. Calçar um sapato, calçar uma meia, cortar a unha do pé. Então, é uma dificuldade que você tem que avaliar que pode ser um indício de osteoartrite, tá? Ou de artrose conhecido. Nos casos mais simples, a gente trata isso com remédios sintomáticos.
alguns remédios para melhorar a cartilagem e com atividade. Não é parando que se trata a artrose, é melhorando o grau de atividade, melhorando a musculatura. Nos casos mais graves, aí sim a gente pode precisar de tratamento cirúrgico. E aí a cirurgia na artrose mais grave é a troca daquela articulação por uma prótese. É a cirurgia de artroplastia, seja do joelho, seja do quadril, seja do ombro, do punho, de várias articulações. As mais comuns que a gente observa no dia a dia são de joelho e de quadril. Essa prótese é uma peça metálica com uma estrutura, às vezes, de polietileno, que é um plástico, que permite aquela articulação se movimentar novamente. Então, você tira aquele pedaço de articulação que está desgastado e substitui por uma prótese, tá? Mas eu repito, essa é uma indicação de tratamento que é o último recurso. Normalmente, a gente tenta fazer um tratamento menos agressivo, claro, de remédios e de melhorar a função, a atividade do dia a dia. Uma outra doença e que as pessoas confundem muito com a artrose é a osteoporose, tá? É uma diferença muito grande entre as duas doenças. Como eu falei, a artrose é um desgaste da articulação, um desgaste daquela cartilagem. Já a osteoporose é um osso poroso, é um osso frágil, tá? Então é um osso que, ao invés de ter uma densidade como essa da imagem aqui que eu estou com a seta, da direita, ele tem buracos maiores. Então é um osso que quebra mais fácil. Então se você pegar uma casquinha de ovo que quebra mais fácil, ou se pegar uma outra estrutura, uma madeira, uma coisa que é mais resistente. Então, a osteoporose é uma fragilidade óssea. Normalmente, a osteoporose é silenciosa, ela não dói, tá? A pessoa que tem dor por osteoporose, normalmente é quando ela quebrou, quando ela teve uma fratura. Mas a osteoporose por si só, sem fratura no dia a dia, ela é simplesmente uma característica que você observa nos exames. Por isso que a osteoporose deve ser investigada nas pessoas mais idosas. Então, mulheres, principalmente após a menopausa, idosos em geral, os homens e mulheres mais idosos, com idade mais avançada, precisam fazer uma busca ativa para saber se tem osteoporose. Porque ela engana. Às vezes a pessoa não tem dor, passa muito tempo ali com aquela osteoporose e por uma bobagem, uma pancada pequena, uma queda boba, pode ter uma fratura. Então, o exame que a gente faz para ver se tem osteoporose é a densitometria óssea, tá? A densitometria é um raio-x, é um exame que é feito de uma forma indolor, um exame simples, e que com esse raio-x se estuda se aquele osso tem uma característica boa comparando com o resto da população daquela faixa de idade. Então, se coloca num gráfico como esse, se a pessoa cair aqui no vermelhinho, é um sinal de que tem osteoporose. No amarelo é osteopenia, se for no verde passou na prova, né? Não tem osteoporose. Mas é importante fazer periodicamente esse exame, tá? Normalmente nas pessoas de maior risco a gente costuma fazer em torno de uma vez ao ano o exame de densitometria óssea. Outra característica que pode aparecer nas pessoas com osteoporose é deformidade, mais comum isso na coluna. Então a pessoa quando vai ficando mais velha, vai ficando com a coluna mais curva, se a gente observar aqui. E isso pode ser um sinal de microfraturas. Então, as vértebras que são empilhadas na coluna, elas podem ter microfraturas por osteoporose e começar a encurvar, a fazer um acunhamento, formar uma cunha, a parte mais estreita na frente e mais larga atrás. E isso é um indício também de osteoporose. Às vezes isso acontece sem dor. Mas, às vezes, a pessoa pode cursar com dor por essas fraturas, que são fraturas que acontecem lentamente, não a fratura por uma queda, uma coisa mais aguda. Então, tem que estar atento, se a pessoa está ficando mais curva, é um sinal de alerta também para investigar a osteoporose. Tá certo? E a última doença que eu vou falar, que é uma doença, a gente pode considerar como doença, são as fraturas. No idoso, há sempre o risco de ter uma fratura. Os ossos são mais frágeis. O idoso com osteoporose, então, é um risco maior ainda. Então, os lugares que a gente tem fraturas com mais frequência são coluna, úmero no ombro aqui, no punho e no quadril.
No quadril existe a fratura do colo do fêmur, que é um pouquinho mais em cima, perto da cabeça do fêmur. E existe a fratura transtrocantérica, que é mais embaixo. São fraturas que são na mesma região, mas que têm comportamentos diferentes, tratamentos diferentes. Então, a fratura do colo do fêmur, a gente às vezes precisa fazer prótese no idoso. A fratura transtrocantérica, a gente põe um pino ou uma placa que resolve. Mas ambas são fraturas de uma preocupação maior, porque precisam de internação, precisam de cirurgia. Então, o principal na fratura é você evitar que aconteça, tá? Porque fratura realmente sempre é um problema. É desconforto, é dor, é risco, de certa forma, apesar que as cirurgias têm sido cada vez mais seguras, o índice de sucesso cada vez maior, principalmente quando a gente consegue tratar rápido. Mas o que a gente tem que tentar é evitar, né? Evitar um acidente e evitar fraturas que aconteçam por osteoporose, tá? Não adianta a gente fazer uma tempestade no copo d'água, por isso tudo. O principal, quando a gente vê todas essas doenças que podem acontecer, é trabalhar a prevenção. E é por isso que um grupo como esse de vocês é importante. O grupo de envelhecimento ativo tem uma função social muito importante, porque você trata as pessoas... Trata antes de precisar tratar, na verdade, né? Você previne, né? Faz um tratamento precoce, né, das coisas, evitando os problemas. Em relação à prevenção das fraturas, a genética é importante, tá? Então, as pessoas que têm mais risco pela condição genética acabam que você não consegue intervir nisso. Pessoas da raça branca normalmente têm mais osteoporose, alguns grupos populacionais, né? Pessoas que não tiveram uma boa nutrição na infância têm mais risco de ter osteoporose. Quem não teve muita atividade física durante a vida também tem um risco maior. Mas os hábitos de vida, né, como eu venho falando, são muito importantes. A alimentação, né, que é importante. Medicamentos, às vezes a gente tem medicamentos que usa a vida toda e que podem causar um efeito colateral de diminuir a massa óssea. Então isso é muito importante. A prática de atividade física. Hoje a gente tem insistido cada vez mais nisso. É importante a gente fazer uma prática regular de atividade física para prevenir lesões, tá? Lesões em geral, desde as fraturas, que a gente está falando aqui do idoso, mas lesões no jovem, lesões de ligamentos, de tendões, de músculo. Quem faz regularmente uma prática saudável de atividade física vai estar prevenindo isso. E a prevenção de quedas, né? Também é outro fator. A gente tem várias coisas que pode fazer no dia a dia, no ambiente doméstico, no próprio preparo físico para prevenir as quedas. Mas isso vai ser tema de uma outra aula mais para frente. Em relação à alimentação, para ter um osso melhor, tá? Sem osteoporose ou com menos osteoporose, a gente tem que procurar uma alimentação mais regrada e com alimentos que sejam mais, como eu diria, amigos dos ossos, tá? Então, alimentos que tenham mais cálcio, vitamina D, com a própria exposição ao sol, né? E alimentos também. E fugir dos inimigos dos ossos. Então, o café, as bebidas alcoólicas e o cigarro. Tem gente aí que deve estar pensando, poxa, o café não tem como fugir. Eu me incluo nisso, eu tomo café demais. Então, eu estou tentando compensar fazendo atividade física. Mas é importante, se puder evitar, o café também é ruim para os ossos. Em relação ao cálcio, a gente tem vários alimentos que, se for pesquisar na internet, a gente vai ver vários. Eu citei alguns aqui, tá? Amêndoas, alfafa, aveia, sardinha, couve, alimentos derivados do leite, né? Para quem não tem intolerância à lactose, feijão, esse feijão azul, que é um feijão vermelho, agrião, espinafre, brócolis, o próprio ovo de galinha, banana, maçã. São alimentos citados como alimentos bons em quantidade de cálcio, tá? Em relação à vitamina D, a principal nutrição da vitamina D é a exposição ao sol. Você não precisa se alimentar de algumas coisas. O próprio sol nos expõe à vitamina D, facilita a absorção. Mas receber um sol pela manhã, cedo, antes daquele horário de pico, sem protetor, mas só por um curto período, eu acho que é bem saudável, tá? Não pegar sol sem protetor na hora do almoço, na hora de maior intensidade, né?
E alguns alimentos têm vitamina D, tá? O óleo de fígado de bacalhau, ovos, salmão, sardinha, caviar, cavala, atum, tá? Champignon. São alimentos que têm vitamina D, uma quantidade maior. E caso você não tenha acesso a todos esses alimentos, você pode fazer uma reposição, né, por medicamentos. Tá? Então, o cálcio e a vitamina D a gente tem as indicações. Tá? Hoje em dia, cada vez mais a gente repõe a vitamina D e menos o cálcio. Tá? A reposição de cálcio é em situações mais pontuais. Para as mulheres que já entraram na menopausa, discutir com o ginecologista se vai fazer ou não a reposição hormonal, tá? Hoje a gente tem feito menos. E o uso de remédios para osteoporose, para quem tem osteoporose. Aqui está citado o nome de um remédio, que é aquele que toma uma vez por semana, em jejum, com um copo cheio d'água, mas tem vários outros. E aí esse remédio, quem vai indicar o melhor remédio é o médico, né, que acompanha a pessoa. É importante que vocês tenham um acompanhamento com o médico geriatra, que vai orientar tudo isso. O remédio que vai precisar tomar, as vacinas que tem que usar, os alimentos até, os cuidados com a alimentação que tem que ter. Em relação à atividade física, ela é importantíssima para todos nós, tá? Desde a criança, no seu desenvolvimento, a gente, quando vai envelhecendo, vai sentindo o peso que o corpo imprime sobre a gente e o quanto que a gente precisa se fortalecer para vencer a idade, né? Vencer o tempo, né? Então, é importante fazer atividade física porque melhora a saúde em geral, faz a pessoa viver mais e não só mais, viver melhor, que é algo importante, né? Fazendo atividade física, você vai ter ossos mais fortes, que vão quebrar menos, você vai ter menos dores, tá? Quem faz atividade física, mesmo que tenha uma lesão, sofre menos. Então, tem menos dor muscular e menos dor nas articulações. Melhora a mobilidade, melhora o equilíbrio, diminui o risco de queda. Se você está com mais mobilidade, mais flexibilidade e mais equilíbrio, você vai cair menos. Tá? E você se sente mais disposto, mais seguro, melhor sempre. Né? E aí você tem que ter alguns cuidados, claro, na hora de fazer atividade física. Eu citei aqui algumas dicas para o idoso, né? Para as pessoas em geral, mas especialmente para os idosos. Tá? Sempre usar o equipamento adequado. Então, tênis, roupas leves, capacete se for andar de bicicleta, mesmo que seja na ciclovia. Tá? Luva, meia, caso precise, para alguma atividade específica. E procurar sempre um ambiente seguro para fazer atividade física. Não vale andar de bicicleta no meio da Fernandes Lima, porque aí você vai estar correndo risco. Alongar sempre depois da atividade física. É bom fazer uma liberação antes e depois, tá? Por em torno de 4 minutos, fazer um alongamento. Procurar ver exercícios de alongamento para trabalhar isso. Não entrar de cara, nem sair, parar de vez. É bom sempre ter aquele momento de encontrar com o seu corpo, fazer o alongamento para poder começar a fazer atividade física. A prática de atividade ideal seria 30 minutos, pelo menos, todo dia, tá? E aí você pode fazer 3 etapas de 10 minutos ou direto, se você tiver aptidão física para isso. Quando for aumentar a atividade, nunca aumentar de uma vez. Então, aumenta um graminha, 10%. Vá, você vai lá 10% a mais de atividade, de intensidade ou de tempo de atividade, para que vá ganhando espaço na sua vida essa atividade. É importante também ler, ouvir música, conversar, porque isso melhora, né? Melhora a visão, mantém o raciocínio. Nunca é demais falar isso. Eu acho que para todo mundo e para a pessoa mais idosa, isso é muito importante. E em relação à atividade física, também melhora o raciocínio, melhora a mente, se você variar de atividades. A pessoa que só caminha por aquele mesmo caminho, ela não está trabalhando o cérebro tanto quanto uma pessoa que faz uma caminhada, faz uma musculação, que pedala, que faz uma natação, então ela vai estar sempre trabalhando estímulos diferentes, o que acaba melhorando também o raciocínio, melhorando a mente. Se for usar esteira, bicicleta, aparelho, procurar fazer manutenção. Existe risco de acidentes, né? Uma esteira ergométrica pode se quebrar no meio de uma caminhada, a pessoa cair e ter uma fratura, mesmo sem estar na rua. Ficar alerta com os obstáculos no trajeto. Eu vou citar uma coisa que acontece com certa frequência. Animais de estimação. Às vezes um animalzinho, você vai andando e não vê um cachorrinho, tropeça na coleira no cachorro,
e pode cair. Então é bom sempre que for fazer a caminhada, fazer o exercício, usar o calçado adequado, ver onde pisa, estar atento a todo o ambiente, para que não aconteça nenhum acidente. E se tiver dor no peito, falta de ar, inchaço ou dor localizada, procurar o médico, porque aí pode ser um sinal de alerta, tá? Aqui são algumas dicas de exercício, mas eu tenho certeza que vocês são bem ativos e devem fazer exercícios com frequência. Mas aqui exercícios de elevação do membro, no punho, para cima e para baixo, para ir ganhando flexibilidade. Esse exercício de apoiar bem a coluna no chão, flexionar o joelho e o quadril, ele libera bastante a coluna. Tá? A mesma coisa se fazer ao contrário, esticar bem a parte da frente. Exercícios de equilíbrio, né? Andando com a perna na frente da outra para ir ganhando equilíbrio. Abrir e fechar as mãos, a gente precisa exercitar as mãos, até para não derrubar objetos. Às vezes você tem uma mão que está muito travada, né? E aí você segura um copo, pode derrubar, e aí pode acontecer um acidente até mais grave de se cortar. E elevar exercícios para o quadril aqui, ó. Você elevando outro membro, você está fortalecendo esse quadril que está apoiado no solo. Então isso exercita, trabalha o equilíbrio e também trabalha a força muscular do quadril. Tá certo? Era isso que eu tinha para passar para vocês. Se a gente fosse falar de ortopedia como um todo, eu ficaria aí uns 3 semanas falando direto. Mas eu fico muito contente em ver esse grupo ativo, né, de envelhecimento, já de muitos anos, né, aqui, com as pessoas vindo aqui para as reuniões na Santa Casa. Já participei com a aula há alguns anos e é muito gratificante ver as coisas continuando bem, mesmo num momento como esse de pandemia, mas vocês aí assistindo de casa e participando, de certa forma, continuando no seu grau de atividade. Obrigado a todos. E até logo.